Relacionando Guzmão, o seu tulum da Organização Internacional, a tua apoia Arte Moris. Líder nacional Kairala Sanusmão, Hatole Hirakne, Banhira participa feira ida e a cidade ida Besik Freixo da Espada, Sinta, Portugal. Tirsanana, atividade na Behalaune, Hanesan motiva são ida ba artista Timuruan Sira, Tambane Sanan Guzmão, Husu Ona Tulun ba Organização Internacional, atufo apoio ba Grupo Arte Moris. A Bugela apoio ida ba Arte Moris, Arte Moris se lori. Bot barak na be atu retudo talento timoruan sirania com a arte também arte moris dia que deves então tu se lembra o governo sete sira o si uma ida mas a zona Usi princípio do Mónaco, organização ida, usi Mónaco, fundação ida, combina mal do da Gona, sei, vou apoio ba Arte Moris, ida, fiergada, e que os falmai, quando reta Gona ida Neima, ia na Fatim, eventos nessa, foi de Dau, ia Santo Tirso, Siralau, Lógico de Arte Moris, mas organizações artistas timoruaninha, Bela Maia, Bela Fute, na Vatem e de Nerém, e a campo de arte e cultura. E na Nemaca, ao Fila, a Missei Buca, na Vatem, Dudu, Fundação Monoconinha, do Fó. Apoio Diego Arte Moris, foi de preparar para Igosfermei. Lá os de maio e a Portugal, é tudo. Arte Moris, nem que beat, nem talento. Mas bem, nós, a Rússia, bem, nós, a Baturia, a Fatincelo. Arte Moris Free Art School Timor-Leste existe em Atinirin Rua Tolu, onde é uma escola arte gratuita, ba foi em Saesira, no Fatin de Mos, no der Centro Cura Trauma, ka Trauma Healing, no Arte Moris Mos, rola parte e desenvolvimento de recursos humanos, setor arte no cultura. Equipo Cobertura, Gemen.